Eu vou trazer aqui uma matéria produzida também pelo nosso repórter Mário Almeida. Ele conversou com o Francisco Mariano que foi eleito exatamente presidente, né? O primeiro presidente da associação dos moradores ali do bairro São Pe dos bairros São Pedro e Pedra Branca. Essa reunião que oficializou, portanto, a criação da associação e, consequentemente, já com a eleição da diretoria aconteceu na última segunda-feira. e Ele fala das expectativas dessa responsabilidade dos projetos, né, Que tem em mente exatamente para trabalhar junto à comunidade dessa região aqui. No no bairro no município de Itapajé. Vamos conferir reportagem do Jornal Integração conversa com Francisco Mariano, morador do bairro Pegra Branca, bairro que nessa semana deu início aí à criação de uma associação comunitária. Francisco Mariano, ocorreu uma reunião no início dessa semana, o que ficou deliberado a partir dessa reunião? Boa tarde. Boa tarde, Mara Almeida, boa tarde a todos os seus ouvintes, boa tarde ao Marques. Nessa última reunião, dentre outros que nós tivemos já, né, mas essa última que foi no dia 24 de julho, segunda-feira, foi deliberado, aclamado a diretoria da Associação do Bairro Pedra Branca, certo? Então, a partir daí, nós já temos a associação, de fato, fundada, né? Temos a ata de fundação, já temos o estatuto. E aí, agora, o próximo passo será registrar essa associação. Foi um número bem participativo da comunidade, além dos componentes da diretoria provisória. Após o registro dessa associação, como você bem frisou, quais serão os próximos passos? Maramed, os próximos passos, após registrar, que nós queremos registrar, já nos próximos dias nós estamos só dependendo de colaboração, de ajuda, que nós não temos esse recurso, que é em média mais de R$ 635,00 para registrar em cartório, sendo que o contador, nós já temos um contador, o Jean, que se colocou à disposição, voluntariamente, a quem a gente agradece. Os próximos passos, depois de registrados, terminou o registro, nós já na semana seguinte já vamos sentar e trabalharmos um plano de ação dentro da comunidade. Vamos priorizar, não vamos fazer muitos levantamentos de muitas questões, mas nós vamos priorizar ali uma questão, duas questões a pequeno prazo, duas questões a longo prazo porque se a gente fixar essas metas com certeza nós iremos estar trabalhando com a associação de forma autônoma e sempre buscando parceria com as pessoas. E nós temos uma visão toda a equipe de trabalharmos também a questão dos momentos comemorativos. Por exemplo, o mês de agosto se celebra o dia dos pais. O dia dos pais às vezes não é tão lembrado quanto o dia das mães, mas nós já queremos com um pequeno número ou um grande número de pais já celebrarmos também esse dia. A partir das reuniões já acontecidas, inclusive essa na última segunda-feira, quantos membros já deve ter associado essa entidade aqui no bairro Pedra Branca? Marameda, assim, a composição da diretoria provisória são 12 pessoas, mas as quatro reuniões que nós fizemos já durante esse mês de julho, né, que nós aproveitamos, tudo durante o mês de julho, essa última eu acredito que tinha, em média, mais de 30 pessoas. Sendo isso variou dentro das quatro reuniões, mas essa foi a que deu mais gente. E como na própria organização da legislação da criação de associações, diz que pode ser com qualquer número de representantes da comunidade, nós não nos preocupamos tanto com o um grande número, mas sim mas com a qualidade, mas com certeza nas próximas reuniões nós iremos mostrar bem isso para a comunidade, com a importância da associação no bairro iremos de fato fazer campanhas para termos o um maior número de associados. Francisco Mariano, muito obrigado pela sua atenção com a nossa reportagem algo mais que queira acrescentar, fique vontade. Nós queremos agradecer toda a diretoria, Maromeri, todas as pessoas que já estão voluntariamente no nosso bairro, se dispondo a ajudar. Queremos agradecer a Alice, que é da presidência das associações do nosso município de Itapajé. Queremos agradecer o secretário de agricultura, Zé Ayrton Telvino, que esteve presente em todas essas reuniões. O Jean, que se colocou como nosso contador. Por último, esteve presente também né, o Carlos Alexandre, que foi uma pessoa que fez um reflexo que são belíssima, né? Falando sobre a respeito da importância da união, né? Da busca dos ideais de uma comunidade, né? Deixou o seu testemunho como marca para a própria comunidade se motivar, se motivando assim para juntos trabalharmos pelo bem coletivo. E agradecer, agradecer a todos os membros, né? Eu não vou dizer que todos os membros para não correr o risco de esquecer, mas toda a diretoria ela está bastante motivada e empolgada para darmos prosseguimentos a esse trabalho na comunidade. E esperamos que a comunidade Comunidade Pedra Branca São Pedro também nos ajude participando, né, colaborando, se envolvendo, porque sem os associados, a associação ela deixa de ser associação. E não podemos aqui deixar de agradecer, Almeida, essa parceria da Rádio Atitude, na pessoa do Clésio Marques, na sua pessoa, na pessoa do Dr. Baixo, que sempre, com certeza, está sempre abrindo as portas para esses trabalhos né, comunitários, esse trabalho coletivo que é de fundamental importância para o nosso município. Repórter, é Mário Almeida para o Jornal Integração. Já são 12 horas e mais 42 minutos, doze e quarenta e tá aí, portanto, Francisco Mariano, né, presidente da é, diretoria da associação lá do, dos moradores ali dos bairros São Pedro e Pedra Branca, né, parabenizar mais uma vez esse movimento dessas pessoas, dessa comunidade, né, para que exatamente através dessa organização, junto a uma associação, eles consigam é, lutar por melhorias, por benefícios para aquela região. E, logicamente, a nossa emissora está sempre à inteira disposição das associações já existentes, assim como também né, de possíveis movimentos que venham a surgir nesse intuito, com esse objetivo também, nós estamos aqui à inteira disposição, porque como eu falei, exatamente lá no. No ato de comunicar esse convite né, feito para essa reunião, eu me sinto extremamente feliz é, em divulgar esse tipo de ato, esse tipo de ação, porque acredito sinceramente que o movimento em torno do associativismo, o movimento social organizado, é realmente uma força importante para que, dentro da nossa sociedade, da nossa comunidade, do nosso município, né? essas respectivas regiões, consigam ir se fortalecendo e, através desse fortalecimento desses movimentos, consigam exatamente lutar por melhorias, por benefícios. E são vários e vários os benefícios. Quem é mais diretamente envolvido nesse movimento do associativismo sabe muito bem que, através de associação, em especial, por exemplo, é, no, no, no município. Onde o poder público ele não é tão presente, ou não não, não está presente com a devida constância, e assegurando de fato né, é, direitos é, básicos da, da nossa população, uh, o movimento em torno de, de uma associação, em torno do associativismo, com a comunidade de fato organizada, ele tem respaldo. Ele consegue exatamente abrir outras portas que possam possibilitar determinados benefícios, assegurar determinadas ações e, consequentemente, proporcionar, de fato, algumas melhorias né, para essas respectivas regiões onde há esse tipo de movimento. Então, parabéns mais uma vez a essa equipe ali do bairro São Pedro e do bairro Pedra Branca, e que sirva de exemplo, que sirva de modelo né, para outras regiões, outros bairros, outras localidades aqui do município de Itapajé para que sigam. Exatamente esse mesmo caminho.